Continuar nessa série o cientista espiritual André Luiz. Eu estou trazendo o um assunto sobre reencarnação. Que tem vários livros do André Luiz falando sobre reencarnação. Mas eu peguei muito do Missionário da Luz porque ele traz alguns detalhes para as nossas reflexões. Ele chama atenção agora nesse capítulo, que eu chamo capítulo 140. É o fracasso na reencarnação. Porque ele vai descrever a reencarnação do Sigismundo, que eu comecei, mas eu vou entrar em bastante detalhe científico da reencarnação do próprio Sigismundo. Mas eu vou pegar que ele chama a atenção do fracasso da reencarnação. Então, a reencarnação existe, o êxito, mas existe também, às vezes, o fracasso. Ou seja, às vezes o espírito é abortado. Eu não estou dizendo nem aborto provocado, aborto espontâneo, espontâneo, que não foi aborto que ela foi lá numa clínica, num médico que faça o aborto, da enfermeira, tomou remédio para aborto, não. Eu vou falar do fracasso da reencarnação, que é algo para nós pensarmos. Então, o André Luiz estava estudando o caso do Cisimundo, que ele vai estudar com detalhes, mas ele também queria saber, foi orientado a estudar também o fracasso. E então, o, o Alexandre, que é o orientador do André neste livro, neste, nesse, nesse trabalho, ele diz: então, André, ele vai levar ele numa, numa moça que era, tinha um esposo, mas separou do esposo pela, pela vida meia. Meia devassa que ela estava vivendo e estava grávida. E o esposo, como sabia que o filho era dele, ele, estava, ele, ele voltaria para ela se o parto corresse normal. Mas ela estava uma vida muito irregular. E ela estava numa casa de uma senhora que estava tomando conta dela. E aí ela estava vivendo a vida de boemia, de farras, de bebida, de, de, de sexualidade descontrolada e já estava no sétimo mês de gravidez. Então, eles vão visitar essa moça. E aí, quando chega lá, porque os orientadores dizem para diz, diz o pro André, André, você vê, ela está no sétimo mês. Observe observe que, que ela já está causando transtorno, um transtorno imenso, porque ela... Observe o feto, ele diz o embrião. Você vê manchas vermelhas, roxas aqui, lá na parte no, no folheto embrionário, porque o abuso que ela está fazendo. Veja no líquido amniótico dela já tem, já tem mostros, miasmas, o que está fazendo ali, formando coisas. Pela conduta dela. E observe que a própria placenta que alimenta o feto já está já cheia de, de, de micróbios. Eles estão tomando conta, inclusive, da parte que vem alimentação para o bebê, para essa criancinha, para esse, esse, esse feto. Ele está vindo e, e ele já, ela já está perdendo parte da alimentação do feto que está sendo destruído por isso. E diz, ela está num ponto muito mal, nós já fizemos tudo, mas nós não temos condição, porque quando você enfrenta obsessores, enfrenta o problema do pai, você até dá jeito, mas quando você tem dificuldades com a mãe não é tão fácil. Então ele disse, observa, hoje é a última última tentativa. Por que a última tentativa? Porque ela está programada para ir para uma festa hoje. E se ela for para essa festa, não vai ter mais o que possa ser feito. Ela vai, vai ocasionar o aborto dela. Aí, aí ele diz: e como é que faz? Diz: olha, vamos tentar ver se consegue. Então, um, um, um orientador, um dos técnicos, está lá, tem técnicos trabalhando, um dos, o chefe dos técnicos, disse: vou tentar ver se consigo alguma coisa mais uma vez. Aí vai lá, Onde está a senhora da casa, a dona da casa? E ele põe a mão na testa dela e ela vem falar com a moça. E ela começa a dizer: minha filha, você não deve para essa festa, não deve sair com esse homem. Esse homem está mal intencionado e você está grávida. Tem que proteger seu filho. Você não tem compaixão dele. Vai explicando, mas ela Está redutivo. Não, mas eu assumi o compromisso e está se pintando, usando aquela maquiagem, inclusive usando disfarce para diminuir a, a, a possibilidade das pessoas perceberem que ela estava grávida. E grávida já adiantada de sete meses, mas ela fazendo tudo. E a senhora fica conversando sobre a influência durante, durante duas horas e ela não cede. E tem três obsessores na casa e os obsessores não está vendo o Alexandre não está vendo esse esse chefe da, do, da dos benfeitores que estão ajudando ela, ela não está vendo nada disso. Mas ele está ouvindo o que a mulher está dizendo. E um dos abraça ela e envolve envolve a moça porque ele está querendo exercer influência. Demora depois de duas horas, tocam a buzina lá e alguém é o homem que está chamando ela para ir para a festa. E ela vai, entra no carro e vai embora. E aí... O próprio Alexandre diz, diz para o grupo, olha, realmente não tem mais jeito. Aí diz para os, os, os que estão, os benfeitores, os que estão ajudando ajudando na construção desse trabalho, é, é, diz para eles, esses mensageiros, diz, vocês estão dispensados, pode voltar para sua colônia, que agora não tem mais jeito. Aí eles voltam e ela vai para a festa. E o Alexandre diz, André, Agora vamos até a festa onde ela está. E foi até lá. Chegou lá, a festa, aquele ambiente terrível, a quantidade de bebida, de, daquelas músicas, de, de, e muitos obsessores que eram a farra da pesada. E ele diz assim: André, aumenta seu cuidado porque você ainda tem pouco tempo de treino. Porque fazer o bem nesses ambientes é preciso estar preparado. Aumenta a tua vigilância. E, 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 o, e, o, e o Alexandre aproxima da moça e, e vai com as mãos, retira. O, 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 o espírito que estava que estava para reencarnar com ela. O espírito estava agarrado com ela, mas já no estado já obnubilado, ele retira aquele espírito com delicadeza e entrega para o André. O André pega o espírito. E ele diz: "André, agora eu vou, eu vou Ajeitar ela, porque o útero dela tem ligação com esse espírito, eu vou cortar essa ligação. É como se você fosse cortar o cordão o cordão fluídico, o cordão plateado lá, que está ligado com, com o corpinho daquela criança, com aquele espírito. Ele faz isto, dá uns passos nela, porque diz: Olha, ela precisa também sobreviver porque depois para ver se ainda aprova, aproveita alguma das oportunidades que a vida está dando mas ela não está aproveitado aí retira e diz agora vamos levar a criança para os espíritos que toma conta desses seres nesse estado para ajudá-lo e leva e no outro dia o André Vai visitar a casa que a moça estava. Chega lá, escuta a senhora conversando com a vizinha. E ela diz: A vizinha pergunta sobre a moça. E ela diz: Olha, eu soube que ela passou mal ontem à noite, internou no hospital, porque passou mal durante uma festa. E aí o André sabendo do hospital, vai lá no hospital visitar a moça. Quando chega lá, escuta as enfermeiras diz: "Eu não sei o que houve com ela. Ela estava numa festa, veio aqui, passou mal e hoje fez fez o parto de um filho morto, de uma criança morta, nasceu morta, fez o parto". E André diz: "São lições muito grandes, lições para as nossas reflexões que Nesse caso, ele chama o fracasso em uma reencarnação. E é lição para nós poder imaginar. A pessoa não imagina quantas pessoas agiram ah, como naquele processo, até que foi fracasso. Mas o fracasso normalmente é. No caso específico, é a culpa exclusivamente da mãe, nada dos técnicos. Os técnicos não tiveram culpa nenhuma. São algo para nós refletir, e às vezes o, os, os trabalhadores dessa área da biologia ainda não sabem essas coisas e vão precisar saber. Até o próximo encontro nosso, dessa série, o André Luiz, o cientista espiritual.